Atenção, o IPTU 2019 foi prorrogado para pagamento à vista. Isso mesmo, pague o seu IPTU até dia 13 de junho em cota única e ganhe 15% de desconto. Os contribuintes podem pagar o carnê recebido em casa ou emitir o mesmo pelo site da Prefeitura ou diretamente no setor de tributação. Com a arrecadação, a Prefeitura investe em serviços essenciais como limpeza pública, asfalto, projetos sociais, educação, saúde e lazer. IPTU 2019. Você contribui, a cidade ganha. Governo Municipal de Jaciara, construindo uma nova história.